aniversário é época de refletir quanto ao tempo que passou. É o que desejamos para o futuro. É um bom momento para começar. Que nesta data seja um ponto de partida de grande descoberta e fantásticas realizações. Que seus sonhos te abracem numa real felicidade, traduzindo a tua vontade de que vale a pena viver. Que Deus te ilumine e prospere sua vida em todos os sentidos. E conte seu jardim pelas flores e nunca pelas folhas caídas. Viva cada minuto de sua vida como se fosse eternamente. E cada hora que passar não conte pelos ponteiros romanos de um relógio, e sim pelo pulsar do seu coração. E através de toda a sua existência, conte sua idade pelos amigos que conquista e nunca pelos anos que vivem. Que seus sonhos se tornem realidade e que nós possamos acompanhar todos os seus passos repleto de sucesso. Nunca desista, pois saiba que estaremos sempre do seu lado, te apoiando em tudo que precisar. Mônica Sueli, o programa Mais Showfest deseja a você um feliz aniversário de muita paz, alegria, felicidade e sucesso. Que Deus te abençoe e que você continue sempre assim, uma menina alegre, extrovertida e muito mais.